Gaveta Brasil. Histórias emocionantes de brasileiras fortes, persistentes e solidárias. A empresária que começou a vida na América limpando casas e hoje tem seu próprio negócio. E nunca parei de ir para a escola, aprendeu inglês. A mãe que viveu a dor de uma grande perda e conseguiu dar a volta por cima. Foi difícil no início, bem difícil. E ainda, um grupo de amigas que ajuda crianças carentes no Brasil. O maior sonho da gente hoje seria crescer e ter o patrocínio para poder acompanhar essas crianças. Daqui a pouco, no Planeta Brasil.